Olha ela lá! Chiclete! Opa! Ei! Abraço! Oh. Rosa! Sentimos saudade! Eu também senti! Vamos nos divertir! Boa pedida! Correio. Tomara que isso nunca acabe. Noite das garotas. Mutana! O cara parece uma lesma. É melhor ele se apressar ou vai perder a noite da rapaziada. Versão brasileira. Van Maher. Olha pra você, todo produzido, maneiro. E bem mais cheiroso do que o normal. Ah, que estiloso. Nunca se sabe o que vai rolar na noite da rapaziada. Nós já fizemos isso. Foi mal. A noite da rapaziada. Fome! Eu deixei um saco de batatinhas deliciosas em cima da mesa. Pelo visto, alguém chegou antes. Não esquenta, nós ainda temos sorvete. Valeu pela boquinha. Você é demais. O pior é que eles colocaram o pote de volta no freezer depois de vazio. Isso não se faz! Nós fizemos. Deixa o lanchinho pra lá. Vamos jogar videogame. Todo seu. Qual é? Eles quebraram o controle. E esse aqui tá todo lambuzado de sorvete. Eca! Quer dizer... Somos tão irritantes assim? A verdade, são sim. Agora sentiram o drama. Muito bem. Quem for a favor de expulsar os sósias mágicos da nossa torre e deixar que se virem nas ruas perigosas de Jump City, levante a mão. Quem é contra... Parece que perderam. É aí que se engana. Não acredito. Não fui eu. Nós achamos o livro de feitiços da Ravena e descobrimos como lançar o feitiço. Todos a favor de expulsar os sósias que não são mágicos? Vou sentir falta daquele lugar. Compartilhamos boas lembranças lá. É verdade. Peraí, não tenho nenhuma lembrança da torre. Nem eu. Pensando bem, não me lembro de nada antes de 2 meses atrás. Como é que pode? Só se... Tá dizendo que o Mutano e eu também somos duplicatas mágicas? É, chequei o cartão de crédito do ciborgue e rastreei as entregas de pizza até este apartamento. Então os originais devem estar aí dentro. Titãs, atacar! Socorro, socorro, tô morrendo. Você tem 5 vidas, cara. Não esquenta, não. Será que vocês podem explicar isso? Claro. Só espera terminar esse nível. Agora! Cara chato. Aprendemos no livro da Ravena como fazer duplicatas. Ah, pois é. A gente decidiu tirar umas férias enquanto nossas duplicatas tomavam nosso lugar. Esse tempo todo ficamos vivendo com duplicatas mágicas? Isso. Graças aos 2 palhaços, a torre foi tomada por duplicatas. Achamos que isso podia acontecer. Por isso, nós temos um plano de apoio. É agora.
Pois é, cara. Não sei. Ah, brilhante. Não! Peguem as 5. Promoção de chapéus. Tá pensando mesmo que eu? Eu sei que tô pensando mesmo que você. Opa, opa, calma aí. Não pode estar pensando mesmo que eu. É doideira demais. Festa do chapéu! Vendido. Fechado. Festa do chapéu. Chapéus. Aí, ó. Tô de olho. Eu também tô de olho. Ainda tô de olho em você. Lanchonete. Batata frita. Batata frita. Batata frita. Batata frita. Batata frita. Batata frita. Essas batatas estavam uma loucura de gostosas. Eu não tô aguentando. Que ideia. Pessoal, ideia louca. Vamos comer as batatinhas na base da loucura. Comendo na base da loucura. Já. Loucura! Soco pelas batatinhas! Pegadinha maluca! Come, come! Super fritas! Ah, é? Que batatas malucas! Que doideira! Doideira! Todas. Boa notícia, mano! Achei um jeito de reencaixar todas as suas partes! Não tô ouvindo! É um procedimento simples! Você vai voltar ao normal! Prefiro permanecer poderoso, valeu! Um segundo! Lança-chamas! Dá licença, eu vou fazer uma festa lá no céu! No céu! Covarde! Ele precisa perceber que o que ele fez com o corpo dele não foi legal! Ideia! Oi, Mutaninho! Olha só pra mim! Olha só como eu fiquei um cara durão! Legal! Garras de caranguejo! Tão durão! E olha só essas ancas de cavalo! Tô macho pra você! O que tá fazendo com seu corpo, ciborgue? Dando uma lição em você, ô cabeçudo! Arrancar partes do corpo e substituir por outras partes não é uma coisa legal, sabia? Tanto faz. Cuidar de si mesmo é mais importante do que parecer durão, meu camarada. Aham, claro. Já acabou? Já. Já acabei. Ah, olha, foi mal. Pode estar certo, mano. Eu acho que eu exagerei um pouco nesse negócio de ser durão. Pra falar a verdade, acho que nós dois exageramos. Mas você tá com cara de durão, mano. Você acha mesmo, hein? Você tá com cara de machão mesmo! Comigo ninguém pode. Aí, o que mais nós podemos fazer, amigo? Só tem um jeito de descobrir. Coisa de macho. Levantar peso. Pescar. Grelhar. Grelhar. Trabalho braçal. Corpo peludo. Isso sim foi coisa de macho. Coisa de macho. Aí, sente só a dureza do pôr do sol. Sentir firmeza na gente. Somos durões, cara.
Durões.